Olá, galera! Essa é mais uma parceria do Instituto Musical FJ com o Bruno Fonseca, do Estúdio de Bateria, né? Para a galera entender que para aprender de verdade você tem que fazer aula com quem respira música, certo? Esse é um novo projeto que estamos lançando e eu vou deixar agora o Bruno Fonseca explicar essa ideia. Esse projeto será o Groove da Semana, em que toda semana nós vamos trazer um groove para vocês e explicar as várias possibilidades em que você pode tocar e principalmente interagir com a bateria e o contrabaixo. São as bases rítmicas da música, que controla tanto, no caso, o contrabaixo, a parte harmônica e rítmica, e a bateria, suporte melódico e rítmico também. Então, nós vamos pegar vários ritmos e explicar como você pode tocar de maneira consciente diversos estilos, diversos padrões rítmicos e melódicos. E também fundir vários ritmos dentro de um ritmo, né? Que é legal, né? Exemplo, tá tocando um shot, a gente pode colocar ideia de jazz dentro daquele shot, né? A gente pode fazer essas divisões rítmicas. Fiquem ligados. Valeu, galera.